Olá, estamos aqui no Salão de Festas do Telar Angrense e junto de nós temos o Sr. António Nunes, que é o cabeça da dança de carnaval que este ano se vai deslocar à Ilha Terceira para participar no carnaval na nossa terra. Sr. António, como é que isto está a correr? Às mil maravilhas, está a correr muito bem, está a correr muito bem. Começámos cedo, bastante cedo, começámos, o primeiro ensaio que a gente fizemos foi em outubro, o assunto. Começámos cedo porque a gente sabia que isto era uma tarefa grande e portanto queremos botar tudo em linha. Começámos só com o assunto em princípio, depois os músicos começarem a ensaiar à parte, depois já juntámos tudo, já talvez há mais com um mês e meio é que temos de ensaiar todos juntos, mas está a correr muito bem. Ainda está fresquinho, mas quando chegar o dia eu acho que vai estar tudo no seu lugar. Quando é a partida? A gente sai daqui no dia 14, dia de São Valentim. Dia 14 do mês que vem? Sim, senhor. É a partida. Eu penso que vejo alguns elementos aí muito contentes, e eu acredito que estejam todos contentes. Claro, quem é que não está contente de fazer uma viagem à terra natal, embora muitos tenham nascido aqui, como já falamos, e que nunca participaram no carnaval na Terceira, mas acredito que isto para eles é uma coisa especial. Para a gente todos. Exatamente, é especial. O assunto desta dança? O assunto foi escrito em 2007 pelo Sr. Hélio Costa. Foi um assunto que a gente saímos com ele cá em 2007, e este ano, como é o primeiro ano que o Sr. Hélio não escreve assuntos para o carnaval, e ele é que tem sido um dos maiores escritores nossos nos 29 anos que este grupo tem, ele apenas falhou um ano ou dois que ele não pôde. Lembrámos, já que a gente vamos ir à Terceira, a gente merece levar um assunto do Sr. Hélio Costa, um pequeno agradecimento a ele, um tributo a ele, quer dizer, uma homenagem a ele, para aquilo que ele tem feito pelo nosso grupo. Portanto, resolvemos este assunto que saímos em 2007, gostámos dele, ele saiu bem cá, e acho que lá também vai ser um sucesso. Foi escrito pelo Sr. Hélio Costa, as cantigas foram escritas pelo José Esteves, da Praia, e a música, os arranjos foram pelo Mário Capote, o nosso colega que vai aqui a tocar acordeão, e o Kevin Menezes. Quantos elementos é composto esta dança? A dança em total são 18. 16 homens e duas raparigas. Duas meninas vão entrar na dança? Duas meninas. E porquê só duas raparigas? Depois no assunto há de se ver. O assunto é que pronto, isto é por razões do assunto. O assunto pede, sim, senhor. O assunto pede. É como eu disse, vocês, eu posso ver que já estão todos preparados para aí, já não se fala noutra coisa, senão a dança popular que vai à Ilha Terceira. Nós estamos aqui para ver só um bocadinho, para apanharmos um cheirinho, e ao mesmo tempo agradecer a vocês e desejar-vos uma muito boa viagem, muito sucesso, e mandem um abraço para a Ilha Terceira, ou dão um abraço à Ilha Terceira por nós. Não, agradecer, temos nós, agradeço o pedido que o Osvaldo fez para vir cá na OCC, mil amores, são bem recebidos e bem-vindos. E em nome do grupo, quero deixar uma mensagem aos grupos todos aqui da Califórnia, que somos todos amigos, somos todos grupos de carnaval, temos a todos a trabalhar para a mesma razão, para manter o carnaval na Terceira. Quero dizer a boa sorte a eles todos, embora a gente não se vai a ver este ano, e que eles têm boas atuações, boas viagens e um feliz carnaval. E para o pessoal da Ilha Terceira, olha, peço que saiam de casa para ir ver a nossa dancinha que a gente vai lá. Vamos lá apenas para participar no carnaval, para completar um sonho meu e de muitos elementos aqui do nosso grupo. A gente já há anos temos a sonhar nisso, e este ano deu certo, vamos ir lá concretizar este sonho. Ora, Sr. António, muito obrigado. Uma vez mais, muito boa viagem. Desfrutem do carnaval na Terceira e bom regresso, é claro. Obrigado. Obrigado. Obrigado a vocês. Ora, temos aqui um elemento feminino da dança que vai aos Açores. O seu nome? Marissa Nunes. Marissa, é a primeira vez que vais numa dança aos Açores, não é? Sim, é. Estás, como é que eu vou dizer, estás contente? Sim, muito. Muito contente por isso? Sim. Algum dia tinhas pensado? Não. Não? Nunca. Nunca? Quem é que, o pai é que te meteu na dança para tu ir? Sim. Tu pediste ao pai para ir ou não? Um pouquinho. Pediste um bocadinho? Já. Yeah. Oh pai, eu gostava de ir na dança e Sim. tal. E o pai aceitou e tu vais na dança? Sim. Tem mais uma menina... Também vai, não é? Sim, ela é da Terceira. Ela está lá? Sim. Portanto, ela vai entrar na dança quando a dança chegar lá? Sim. Não é? Yeah. Conheces a menina que está lá? Não, é um sobrinho de um homem na dança. Ela é sobrinha de um senhor que também vai na Sim. dança. Ora, pronto. Ora, obrigado por teres falado para o canal Ilha 3. Não querias falar de maneira nenhuma, mas falaste bem. Olha, não, falaste bem. Olha,
boa viagem. Have a nice trip and enjoy it. Obrigada. Porque estás gostada. Já foste à terceira várias vezes, não foste mais um pai. Mas agora é diferente, agora é o carnaval. Agora é correr a ilha a dançar. E vais ter força para dançar no carnaval também. Ah, sim. Olha, muito obrigado. Obrigado. Ok, saúde, obrigado. Obrigado. Bom carnaval. Mais um elemento da dança que vai se deslocar à Ilha Terceira. O seu nome, faz favor? O meu nome é Marco Nunes. Sou Marco Nunes. Sim, senhor. Eu sei que é a primeira vez que vai ao carnaval à Terceira, não é? Ao carnaval, sim, senhor. Já fui lá muitas vezes, mas para o carnaval é a primeira vez. É a primeira vez. E agora vai, não só para o carnaval, como vai a dançar. Sim, senhor. Como é que se sente? É o homem, estou piando para chegar lá. Eu já estou farto de iniciais. Sabe como é? A gente fica a ensaiar, a gente fica fartos. A gente quer chegar lá e divertir-se e ver aquele pessoal e estar num palco. Eu já fiz muitas danças aqui na América e eu gostava ir para a terceira. É a casa, é a capital, o lugar que nasceu o nosso carnaval, a nossa maneira, é por isso. Eu acredito que esteja, se calhar já sequer dorme de noite. Não, eu durmo bem. Não, ainda durmo. Não acorda a pensar no carnaval da terceira, durante a noite a pensar que está lá. Quando fecho os olhos aquilo é para dormir. Acha que a dança já está preparada? É cá eu acho que a gente já está com os costumes em ponto reversado. A gente começámos bem cedo a saber que a gente ia para a terceira. Me parece que a gente temos moldes. E se não temos, já... A gente está a saber. O senhor recordas, quando é que surgiu a ideia de ir à terceira? Alguém disse, vamos à terceira, ou como é que foi isso? A gente sempre falámos em ir, mas nunca tivemos aquela força de dizer, ei, vamos embora. Este verão o Tony Nunes chamou-me e chamou a malta e perguntou à gente, vamos para a terceira? E disse, vamos, porquê que não? E a gente estamos à cabeça todos juntos e estamos a testemunhar como é isso que vão fazer, para baixo e para cima, e agora temos não, aqui. Não é fácil ir uma malta por aí abaixo, uma malta grande, de pessoal para a terceira, as coisas não estão a ser muito fáceis, não é? Não são baratas para ir à terceira hoje em dia, mas parece que a vontade supera tudo. É a vontade, mas se a gente não fomos este ano, daqui a 5 anos ainda vai ser mais caro. Eles não vão dizer, tal pena que a gente não fomos há 5 anos. E agora a idade agora dá para ir. Daqui a 5 anos os pés talvez é mais difícil para levantar, do chão. Para alguns, sim, senhor. Olha, muito obrigado por ter falado para o canal Liga 3. Não sei se vê o canal. Aproveita este microfone, se tem lá gente que já está à vossa espera lá. Vou mandar um abraço e dizer que vocês já vão a caminho praticamente. Não, uns beijinhos e um abraço. A gente esteja lá para a gente dar um abraço mesmo com o nosso corpo, não aqui só numa máquina. Exatamente. É para ir lá ver aquela gente e oxalá que tudo corre bem. Pronto. E muito obrigado do seu trabalho. Muito obrigado. E o senhor Luís lá, eu vejo a Feira do Guado e tudo, e gosto muito do canal de vocês. Muito obrigado. Muito obrigado e muita saúde e divirtam-se. Sim, obrigadinho. Ok, obrigado. Ok, vai. Outro elemento da dança que vai à terceira. O seu nome, faz favor? Sérgio Cardoso. Sérgio Cardoso. Sérgio Cardoso nasceu aqui, não é? Nasci lá. Nasceu lá? Quando é que veio para aqui? Vim para a América quando tinha 6 anos. Foi em 1993. Yeah. E lá era que freguesia? A minha mãe era de Fonte Bastardo. E o meu pai era do Raminho. Mas a gente morava na Fonte Bastardo. E os seus pais são conhecidos como? A minha mãe e o meu pai. É a primeira vez que está numa dança ou não? Não, com este grupo, eu já estive com este grupo, penso que foi em 2004 e comecei com eles, e depois já estive com eles por uns anos, e depois já saí do grupo, e toquei com um outro grupo aqui do lar, e depois em 2020, eu estava num grupo que a minha mãe está, o outro grupo do lar das mulheres da Iria, eu toquei com eles. Tocou com eles? Cheguei ao pé de si e disse, íamos falar português ou inglês, e ele disse-me inglês. E está a falar aqui também português. Ia-me pôr aqui à arrasca para falar inglês quando você sabe falar bem português. Olha, não tem piada nenhuma. Está mesmo contente porque vai à terceira? Oh, yeah. É um sonho para ir lá, para tocar. Um sonho lá? Eu já estou a esperar anos para ir lá tocar, numa dança ou cantoria ou whatever. Yeah. Queria tocar lá. Queria tocar lá. Que instrumento é que toca?
Violão. Toca violão. E faz isso já desde criança ou não? Não, eu comecei a tocar violão quando eu estava na escola alta. Eu comecei a tocar em 2002 e já estou a tocar há anos. Yeah. E agora só para mim, ninguém vai saber disso. Toca bem ou toca mal? Eu toco mal. Olha, muito obrigado por ter falado para o canal. Felicidades, boa viagem, gostem muito de estar na terceira e força no violão. Sim, senhor. Okay? Muito obrigado. Muito obrigado. Muito obrigado. Thank you. E aí os elementos continuam a aparecer aqui para nós falarmos com ele. O seu nome, faz favor? Eu sou o Mário Capote. Mário Capote. Mário Capote, já sei quem é. É o homem que toca para a Iria, não é? Sim, senhor. Para a Iria Martins. Sim, senhor. Pronto, portanto, já sei. Já. O senhor vai tocar que? Acordeão. Vai tocar acordeão na dança. Sim, senhor. É a primeira vez que vai aos Açores com uma dança? Sim, senhor. Nunca tinha ido? Nunca fui numa dança aos Açores, nunca. Mas aqui já saí várias vezes? Muitas. Muitas. Já nem sequer tem conta, não é? São tantas que já nem se lembra. Não me lembro, para dizer a verdade, não me lembro. Eu principiei quando tinha 8 anos, como dançarinho, e depois, esses anos todos por aí abaixo. Depois que eu aprendi a tocar música, nunca mais largaram da mão, e principalmente a tocar um acordeão, ainda mais. Ainda mais. Eu sei que... Não, tocar numa dança não é a mesma coisa que tocar num palco com uma pessoa a cantar. Não é a mesma coisa, claro que não. E tem feito para a Iria, e nós aproveitamos agora para dar os parabéns por isso. O senhor é natural da Terceira também? Não sou, nasci cá. Epá, e fico muito contente e fico admirado. As pessoas, por exemplo, o senhor está a falar comigo bem em português. Quem diria que nasceu aqui? Como é que aprendeu? Os seus pais ensinaram? Sim, a minha... Em casa era proibido falar inglês. Não digo que era proibido, mas pronto, os meus pais, foi a primeira língua que eu falei. Os meus pais vieram para cá em 1970 e vieram para cá, e depois começaram a sua família, e depois, mas português eu quero que a gente falava em casa. E os seus pais são de onde? São dos Biscoitos. Os Biscoitos, pai e a mãe. Sim, senhor. E eram conhecidos como? O meu avô, o pai da minha mãe, chamavam José Rei, e pronto, o meu pai, o Jaron da Fonte, era os Capotes, pronto, eu não sei, pronto, não, mas é bom que as pessoas, pois, quando veem isso, têm depois uma ideiazinha e começam a dizer, ah, pá, é verdade, eu lembro e tal, e coisa, porque às vezes atiram-se a nós. Sim. Falaste a esta pessoa e não perguntaste os pais de onde são. Portanto, as pessoas gostam de saber. São de nós, somos mexeriqueiros. E eu ainda tenho família lá, e nem sei quem é que vai ver este vídeo ou não, mas pronto, eu tenho família lá, que eu penso que vão estar à nossa espera para ver a nossa dança. Mas aproveite já este microfone e convide-os para estar para dizer, quer dar um abraço a quem seja da família. Pronto, sim, a minha avó, coitadinha, não sei se ela vai ao salão, já tem a sua idade, mas a minha tia, a irmã da minha mãe, pronto, está lá, e os meus primos, e acho lá que eles venham ao salão lá nos Biscoitos para nos ver. Ouviram? Portanto, não se esqueçam de ir ao salão para ver aqui o Capote, que ele quer mostrar a vocês que toca bem acordeão e sabe dançar. Ora, foi um prazer, muito obrigado. Nada, nada. Muita saúde, divirtam-se e até à próxima. Muito obrigado. Muito obrigado. Okay. Isto agora, é claro, agora é tempo de ensaio, nós vamos falando com um, com outro, e agora temos aqui um senhor conosco. Por acaso já falei consigo, não falei? Na Torada, no Riverdale. A sua feição não é desconhecida. O seu nome, faz favor? Manuel Lourenço. Sr. Manuel Lourenço, eu sei que ainda está aqui há muitos anos, está há 30 e poucos, não é? 23. Vem daqueles lados das Lajes, não é? Sou da Agualva. Da Agualva. Eu sabia que era para aqueles lados, não sabia bem de onde era. Lá do Home Ground. Faz parte deste grupo há muito tempo? Eu, por acaso, não faço parte, já saí 3 vezes com eles, eu fui com eles ao Canadá e depois saí um outro ano, eu faço parte do outro grupo de Telor, e depois está no... O António resolveu ir às ilhas e não estava, nunca fazia ideia de ir lá para o Carnaval. Era uma coisa que gostava, mas não parecia que ia ser tão... Pensava que era impossível. Mas depois o António chamou-me e disse, epá, não sei como é que vai ser, porque há trabalho, que também os trabalhos aí trabalham numa escola, e agora para trás agora férias no meio do ano não é fácil. Mas eu falei lá com eles e
resolvi o assunto e disse a ele que ia. Quando eles da escola disseram, epá, vai lá, não há problema nenhum. Epá, isto foi um tal saltado de alegria. Sim, eu disse, ah, só 10 dias e disse, oh, dizer, não há problema nenhum. Pronto, eles arranjaram um para o lugar, arranjam um substituto. Tem esse. Qual é o seu instrumento que toca? Bandolim. Toca bandolim. E já toca bandolim há muitos anos? Comecei a tocar viola primeiro, no grupo folclore, que aprendi aí quando vim para aqui, aprendi foi aqui na América, que lá na, comecei a aprender a tocar violão, mas depois desisti, e depois aqui meti-me folclore, e depois eu não queria dançar, eu disse àquele senhor, pode-me ensinar a tocar viola? Eu disse, oh, mas sim, comecei a aprender a tocar viola, e depois bandolim, aprendi e foi sozinho então, foi depois de tocar viola, a pessoa vai com o ouvido, toca uma cozinha, não sou profissional, mas toca uma cozinha. Ah, ainda tem família lá? Oh, tem minhas irmãs, minha mãe, ainda tem meus cunhados, sobrinhos. E quem é a sua família lá? Quem é a sua família? Eu sou filho do Manuel Pichinchinho, meu pai já faleceu, da rua dos Moins, e minha mãe é a Roda da Menina, conhecia da Roda da Menina. Portanto, já acredito que os seus irmãos estão em Pulgas e a sua mãe, para ver o seu irmão e filho que vai aparecer lá numa dança de carnaval de outro lado. Minha mãe, pois, não pode ir, ela está acamada. Mas o homem está contente porque eu vou... Vai vê-la? É, yeah, vão vê-la. E tive lá este verão, mas a gente vai... Quanto mais vezes se vira na... Mais vezes melhor. Ela também já está numa ideia de que... Claro, claro, claro. Passado. Olha, muito obrigado por ter falado para o canal Ilha 3. Saúde, felicidades e gozem muito, hein? Ok, a gente... Temos todos contentes para chegar lá e fazer o nosso melhor. Pronto, muito obrigado. Obrigado. Força. E obrigado a vocês também, o canal. Mais um jovem que vai falar connosco, um jovem que também vai na dança para a terceira. O nome? Ah, meu nome é João Valadão. Sou João Valadão. Epá, yeah. Eu olho para a tua cara e vejo que estás contente que vais à terceira pela primeira vez, não é? É, yeah, a primeira vez para... Uma dança. Yeah, uma dança, sim. Uma dança. Já foste lá várias vezes? Oh, yeah, sim, já, sim. Já foste? Yeah, yeah, a couple of years ago, 2017, sorry. Mas tu gostas sempre de ir lá, não é? Oh, I love it there. Yeah. Love it, yeah. Last time I went there, I cried when I left. I didn't want to leave. Tu choraste para vir para trás? Yeah. Mas tu nasceste aqui? Huh? Nasceste aqui? No. Nasceste, foi lá? Yeah. Oh, yeah? Yeah. Quando é que vieste para aqui? Que idade é que tinhas? Huh? Que idade é que tinhas? How old are you when you came to the United States? Well, I wasn't born there. You were born here? I was born here. That's exactly what I'm saying. I was born here, yeah. Okay. But when I went to Terceira, I was 13, 14 at the time. Epa! I was young, yeah. Lá pedi naquela... Com 13 anos podias beber uma cervejinha, não podias? Yeah. Eles deixavam-me beber uma cervejinha. Yeah. It was good. Nice and refreshing, yeah, yeah. Yeah. Gostas de touros? Oh, yeah, yeah. Gostas de andar a correr no caminho atrás? Eu gosto de touros de praça. Touros de corda... Não? Não. Touros de corda, é. Touros de praça eu gosto muito. Eu gosto muito. Gostas mais de touros de praça? Oh, yeah, yeah. Se calhar um dia vais ser forcado, não? Oh, não. Não, eu quero... Eu gosto de cavaleiros na touros de praça. Oh, não gosto de forcados, não. Não gosto de cavaleiros. Gostas de ver os cavaleiros a touros e aos touros? Yeah. Yeah, meu cavaleiro favorito é Vítor Ribeiro. Vítor Ribeiro, sim. Awesome. Eu gosto dele. Tá bom. Vamos falar da dança então. Yeah. Eu já sei que tu, se calhar, não tens dormido à noite. Não. A pensar que vais para... Yeah, no, it's a lot of time, a lot of practice, and I live in Fresno for school, so I come back and forth for practice. Yeah. Moras em Fresno, yes. E vens para aqui para os ensaios e vais para Fresno outra vez. Yeah. Epá, isto é vontade de sair numa dança. I know, eu tenho a escola lá e tenho trabalho também. So, back and forth. Yeah. Trabalhas e estudas. Yeah. Mm-hmm. Pronto? Yeah. Já tens lá uma namoradinha à espera de ti ou não? Não. Não, isso eu estou a perguntar. Yeah. Yeah. Not right now. Yeah. Se calhar em cima do palco pode ser que haja uma arrefia dela do olho. Yeah, we'll see what happens. We gotta wait a few years. Yeah. Okay. Hey, thank you very much for talking to our channel. I appreciate it. Thank you guys. And good luck, huh? Yeah, we're gonna need it. Thank you. Enjoy. Yeah, we're having a good time. Thank you. Thank you. Appreciate it. Ora, este senhor também vai na dança de carnaval, o senhor Anselmo, que é natural de onde? Na Vila das Lajes. Vila das Lajes. Sim, segue as Lajes, tem as Lajes de Puig e das Flores. Epá, exatamente, está tudo bem estudado. Está contente por... Claro, eu acredito que esteja, mas tenho que perguntar. Está contente que vai com uma dança, dançar à Ilha Terceira, à capital do carnaval? Estou muito contente e estou doido para chegar a Godi e ver que chegou toda a gente lá. A partir daí é que a gente... O senhor está-me a dizer que vai primeiro de todos.
Vão uma semana mais cedo. Vão uma semana mais cedo. Vamos para certificar que realmente os outros vão aparecer. Vou estar no aeroporto quando eles chegarem lá para ver se eles cheguem todos. Contou uma história há bocadinho de ir para onde? Para Boston e acabou por ir para onde? Diga-me lá como foi aquela história que se enganou no avião. Ah, isso foi há 3 ou 4 anos atrás. E meti num avião enganado, fui para a Flórida. Só lá que eles não faziam muito. E era para ir para onde? Eu era para ir para Boston, fui para a Flórida. Como é que lhe disseram no avião? Pois eu entrei no avião enganado, não sei porquê. E não, eu acho que foi por causa da cadeira, que quis a cadeira para a janela e meti num avião, mais cheio. E eles pediram desculpa de mim e disse assim: para onde tu vais? Eu disse: eu vou para Boston. Alguns eu se ri. Eu perdi uns colegas meus que estavam mal lá, quando a cozinha, eles disseram que ia para a Flórida. Disse: ok. Virei-me para o lado e pequeno sou outra vez. Foi parar à Flórida. Foi uma. Foi tomar um pequeno almoço lá e depois foi para Boston. Depois só apanhou outro avião para trás. É, homem, isto é para um enredo de uma dança, se calhar, qualquer dia. É uma das aventuras das minhas. uma aventura das suas. E acha que esta dança está preparada para dançar nos palcos da Ilha Terceira? Está, acho que está. Já estão a ensaiar já há tempo, diz o Já estão a ensaiar há tempos. Começaram em outubro, se estão a ver. Já temos ensaiar há dias, para a gente também não cair envergonhado por lá, só. Não, exatamente. E a gente vai fazer o que a gente sabe, o que a gente pode. E é assim que trabalha. É. Tem lá a família ainda lá? Oh, tá, ainda tem 3 irmãos lá. 3 irmãos? 2 irmãos e 1 irmão. Pronto, olha os irmãos aqui de Sonsão. Olha bem para ele, que ele vai estar lá em pouco tempo. Vem lá ao aeroporto esperar por ele, que é para ficar contente. Yeah. Não é assim mesmo? É assim mesmo, mas é assim mesmo. Espero que olha, seja. Desejo as melhores oportunidades. Boa viagem. Muito obrigado. E divirtam-se, pá. Vocês, é assim? Isto não há muitas oportunidades dessas. Não. Isso é uma coisa. Eu já tive uma oportunidade de ir com uma dança de colhoca, uma dança de espada em 80. Em 2000. Foi. Mas era só dançarino. Não, eu gostei muito. Mas era uma dança de espada e eu era um dançarino. Agora, e numa brincadeira assim, mais para rir, mais à vontade, é outra coisa. Oh, gosta mais, mais da galhofa. Oh, estou-me sempre a rir só. Olha, muito obrigado, gostei de falar com você. Igualmente. Obrigado, Fernando. Muito obrigado. Bom carnaval para todos. Obrigado igualmente. Pode dizer o seu nome, faz favor? Hélio Martins. Hélio Martins. Nasceu nos Estados Unidos? Não, nasci na Terceira. Em que freguesia? Nas Lajes. Nasci na Vila das Lajes. Na Vila das Lajes. Da Caldeira. A minha mãe dizia sempre que a gente era da Caldeira. Da Caldeira. Mas já foi lá várias vezes? Não, isso vai ser a minha primeira vez aí para trás. Nasci lá, vim para aqui com 3 anos e é a primeira vez. Só há 45 anos que eu não vou lá. Nunca mais foi? Nunca fui mais. Nem sequer faz... Nem fiz 48 esse ano e nunca fui para trás. E então agora ir lá com uma dança de carnaval, epá, isto vai ser de garitinha, pico. Oh, a coisa da nossa tradição que eu gosto mais é o carnaval e depois ir lá para o carnaval é a melhor coisa para mim. Eu acredito que sim. Nunca foi à Terceira e agora vai com uma dança... Vai para a primeira vez para o carnaval. É para arrebentar com tudo, não é? Vai ser noite, só. Tem lá a família ainda? Os meus tios, que é os irmãos do meu pai, estão todos lá, alguns já falecerem, mas nenhum deles vierem para aqui, só nunca conheci nenhum deles. Não conheço. Não, e a minha mãe também tem família lá, primas e coisa assim, só e ainda tem. A sua mãe e o seu pai, como é que eram conhecidos lá? Tinham algum apelido? O meu pai, eles diziam sempre que a minha avó era a tia Naí, que dava muitas funções nas Lajes, só era a mãe do meu pai. Para a banda da minha mãe, eles diziam sempre que era o José Luís da Caldeira, era conhecido dessa maneira, mas eu não sei o apelido dele nem nada. Eu sei o meu avô era o João Mergonho, mas... O avô era o João Mergonho? É pá, era um risco se houvesse algum gato por lá. De onde vai, mas era o que o meu pai e a minha mãe diziam, you know, quando era pequeninho. Ora, está bom, gostei de falar consigo. Olha, boa viagem. É pá, só de saber que é a primeira vez que vai à sua terra, à terra onde nasceu, e com uma dança de carnaval, isso é um espetáculo. E ainda por cima... Nunca trai os meus papéis jamaicanos, esse ano foi o primeiro ano em junho que trai os meus papéis jamaicanos, só nunca fui lá a português, esse ano eu vou lá a Marquiano. Quer dizer, nunca foi português e agora vai lá a Marquiano. Tive sempre o meu passaporte português, nunca fui lá, agora vou com o passaporte a Marquiano. Às vezes a vida é dessa maneira e uma pessoa... A vida dá muitas voltas, Ora, só estou contente de ir, há de ver o que é o carnaval na Terceira. Vai ver, e depois a gente um dia há de falar sobre isso, gostou-se, gostou. Ok, obrigado ao senhor, obrigado.
Temos aqui pai e filho. O seu nome, faz favor? Denis Rodrigues. Sr. Denis, está contente que vai à terceira mudança de carnaval? Muito contente. E é muita vez à terceira? Já foi muita vez? Já fui três vezes. Três vezes. Três vezes. Mas com uma dança de carnaval é... A dança de carnaval, primeira vez. Sempre se falou para aí, nunca se foi, e este ano a gente vai. Este ano conseguem ir? Conseguem. Ah, isso deve ser uma alegria muito grande que sente. A gente temos contentes, mas parece-me que quando chegar lá a gente ainda vai ficar mais contente. Saía aqui sempre quando havia dança? Saía. O meu pai começou a puxar danças aqui ali em 79. Puxou as danças de pandeira, então fez danças espiadas. Até eu mais o Tony Nunes saímos os dois a primeira vez juntos numa dança de espiada, em 85 aí mais ou menos. E então fomos por aí abaixo e vim para este grupo em 99. E foi sempre aí abaixo, faltei talvez 3 ou 4 anos e meti-me outra vez, e tem sido sempre em danças. Sempre em danças. Quer dizer, isso só demonstra que o senhor gosta de carnaval. Eu gosto de carnaval. Gosta de carnaval. Qual é? O senhor nasceu cá ou lá? Eu nasci aqui. Os meus pais são de Roming. De Roming. E eles vivem lá. Vivem lá? Os seus pais estão lá? Estão lá. Os seus pais são conhecidos como? O meu pai é de Roming, ele é Francisco Rodrigues, conheci lá o Francisco Luís. E a minha mãe, Luciana Rodrigues. Pronto. Então os seus pais já estão todos, é claro. Já estão à nossa espera. Já, acredito. E o neto também vai. E o neto também vai. Vai ser uma alegria dupla. A última vez que a gente se viu foi em 2019. Não foi há muito tempo. Mas já é o bastante para ter saudades. Olha, muito obrigado por ter falado para o Canal Linha 3. Muita saúde. E divirtam-se lá na nossa terra. A gente vamos se montar. Claro. É força para a frente, a gente está gostou e a gente agora deixa falar aqui com o seu filho. Can you tell me your name, please? Luke Rodriguez. Luke, are you excited about going to Azores? Oh, very excited. And all my years I've done it, I've never got to go to the Azores. No. Never. You've never been in Azores? I've been one time, but not for Carnaval, no. No. For Carnaval is the first time. First time. Are you excited about it? Oh, yeah, very excited. Very. I believe it. Do you like the carnival like your dad and your grandpa and all this stuff? Oh yeah, I love it, oh yeah. Every time, this is your first dancer? No, seventh time. Seven? You already went seven times? Seven years. This is 7 years. Every year? Yep, every year. Wow, yeah. I'm surprised, you know. For a kid that was born here, that's very exciting. Yeah. So, grandpa and grandma was over there waiting for you. Oh, yeah. Are you excited to see them? Oh, very excited. Very excited. Oh, yeah. That's fun. Because first you go with your dad, so you feel very comfortable going with your dad. And all your friends. Yeah. And I believe you're going to enjoy it. No. Oh, yeah. It's always a good time. I've been there before. It's a good time. Good time. When you went there for the first time, how old were you? 8 years old. Eight. Young. Very young. But you still remember. Oh, yeah. Very, very lot, yeah. That's different than here, man. Yeah. That's different. Hey, hold on. Enjoy. I'm glad that you go for the first time with us at Carnaval to the Terceira Azores. And have fun. All right, thank you. Thank you very much. I appreciate it. Thank you. Ora, mais elemento da dança. O nome? Kevin Menezes. Kevin Menezes. Está-me a dizer que português não é lá muito forte, mas a gente vai ver. Se o português não trabalhar bem, a gente vira para o inglês. Está contente porque vai nesta dança à terceira? Ah, contente e também com medo. Com medo? Com medo. Explique lá. É uma coisa nova. Eu faço carnaval aqui desde 9 anos, mas e lá não sou profissional, o meu português é fraquinho, e também a minha esposa e os meus filhos vão ficar atrás, só estou com pena de deixar a família atrás. Vai ter saudades dos filhos e da esposa. Yeah, mas também não é muito tempo, vão estar lá muito tempo. E passa depressa. Passa depressa, quando começar a cantar e a dançar de salão para salão, o tempo voa. Acha que a dança está preparada para ir lá? Espero que sim, mas vamos a ver. Não, mas tenho ensaiado e nos ensaios vê-se mais ou menos se a coisa está alinhada ou não. A gente vamos fazer o melhor que pudesse, e é só o que a gente pode fazer. Quer dizer, disse há pouco que já saí muitas danças, já é a primeira vez que vai lá. Quando pensaram em ir lá, o que é que pensou? Disse, pá, vou ou não vou? Não foi assim? Eu disse que não ia. Disse que não ia a pensar na esposa e nos filhos, ou dizer, pá, não vamos para lá fazer feio?
Talvez dos dois. As duas coisas. As coisas. And that's fun. Não, olha, muito obrigado. Os seus pais são de que? São da terceira? São, sim, sim. O meu pai é das Lajes, a minha mãe é dos Pesquetes. E, ok, os seus pais eram conhecidos como? Não sabe como... O meu avô era o José de T. Lourenço, e o meu avô Ávila era Manuel Bicharete. Bom, está a ver? Afinal, o seu português está perfeito. Olha, muito obrigado, muito boa viagem, desfrute. E é claro, vá pensar nos filhos da esposa, mas a esposa vai estar bem, os meninos, e vão estar orgulhosos de verem o pai, de saber que o pai foi à terceira numa dança carnaval. Esforço. Sim. Vai estar bem, muito obrigado. Muito obrigado. Olha, este senhor está aqui com o instrumento na mão, ofereceu-se para me ensinar a tocar saxofone, mas eu, com a minha idade, já não chego lá, já não há fogo. Costa, não é? Costa. Eu sei que é Costa, que é dos Altados, e já está aqui já há dias. Há 33 anos. Há 33 anos. Está contente porque com esta dança, eu vejo que está muito contente que essa dança vai à terceira. E esta dança está preparada para ir à terceira? Epá, a gente preparados não sabemos, isso é um dia que se vai saber. Agora contentes temos sempre e eu estou muito contente com essa malta, porque isso é pessoal que nunca saiu lá a meu par e acho que eles vão ter uma viagem que nunca se vão esquecer. Sim, porque se... Carnaval é na terceira. Não tem nada a ver com embora a gente aqui faça já bom carnaval, mas aqui lá é outro ambiente, são outros salões, são outras coisas. E até mesmo para ver outras danças atuar, não, eu acho que... vocês estão a ensaiar desde outubro, segundo ouvi dizer. E o assunto é, já estamos desde outubro a ensaiar. Pronto, com o assunto. Está já mais ou menos... Não, a gente estamos prontos a sair, porque aqui o problema é que aqui não se pode ensaiar todos os dias, a gente ensaia um dia, dois por semana, depois lá vem isto que não se pode, aqui é mais complicado, as distâncias e como lá, a gente lá ensaiava uma dança no mês, porque ensaia-se lá 6 ou 7 dias por semana se for preciso. Exatamente. É muito diferente. E as distâncias são muito curtas. Eu sei que vocês vão se instalar nos Altares. É, a gente vamos ficar nos Altares na nossa canada, Grado Palão, vamos ficar em casa do meu sogro e de minha mãe, a maior parte da dança. Tem vários, por exemplo, tem um rapaz que vai ficar no Rominho, tem um que vai ficar na Gualva, acho eu, mas o resto fica tudo nos Altares. Tudo nos Altares. Pronto, então vai ser, eles vão estar sempre juntos praticamente. Vamos ter, sempre. Vai ser sempre, ou vamos ficar muito amigos ou vamos brigar. Mas... Esta também é bom. Não. Amigos vocês já são. Isto é tudo uma malta porreira. Amigos já são. A gente vai lá para se divertir, só. Exatamente, olha... E nós aproveitamos para vos desejar uma boa viagem, divirtam-se, realmente divirtam-se e bom regresso, que é assim mesmo. É, não, isso é que é, a gente, é que me diga eles, a gente vai lá, pá, ou bem ou mal, a gente tem que se divertir. Sim, a gente vamos lá tentar fazer o melhor, não queremos nos envergonhar, mas vamos lá para se divertir, para viver o carnaval na terceira, mais nada, não vamos lá nem para mostrar isso, nem para mostrar aquilo, só não. Vamos lá para ter um good time, como o americano diz. Com certeza, olha, boa viagem e obrigado por ter falado para o canal. Não, obrigado eu. Até qualquer dia, logo. Olha, este jovem é mesmo jovem. A jovem é aqui titular, não é? É. E o nome? Derek Nunes. Epá, e vou-te... Tu estás preparado, como é que vais tu, que és o mestre desta dança, não é? Estou. É uma dança de pandeiro, não é? É. Estás mesmo preparado para dar saltinhos e tocar pandeiro? Estou um pouco nervoso, mas vamos ver. Nervoso, yeah. Com quem foi? Como é que aprendeste a dançar, a tocar pandeiro? Ah, o meu pai é que ensinou e às vezes os vídeos lá na YouTube também. Oh, tu vês muitos vídeos. Yeah. Tem muitas pessoas lá que ensinou e eles sabem que eles ensinou a eu. Oh, verdade. São os teus professores, aprendeste com eles e eles não sequer sabem. Yeah, exactly, tu aprendeste com eles. Achas que a dança que está boa? Yeah, vamos a ver. Vamos a ver como é que anda. Mas que vai ser okay. Mas nos ensaios parece que está a correr bem, não está? Yeah. Às vezes, tenho ensaios que não é muito bons também. Tu já é a primeira vez que puxas uma dança ou não? Não, eu não sei qual é o... E eu já puxava danças, puxei com talvez 4 ou 5, só pequenos. Comecei quando tinha 8 anos, com 15 anos já estava a puxar a dança dos homens. E puxei todos os anos, fora dos anos que a gente não fiz, e tive um ano que não puxou porque estava na colégio. Estavas no colégio, não pudeste. Mas
Isto foi aqui, agora é a primeira vez que vais puxar uma dança nos palcos da Ilha Terceira. Vai ser um carnaval muito à frente. Vai ser muito diferente. E estás assim contente, estás, como é que eu vou dizer, estás inquieto para chegar ao dia? Inquieto, mas ainda estou um pouco nervoso. Eu quero fazer um trabalho bom e vamos ver se... Mas isso é normal, é normal. A pessoa está nervosa, a pessoa que está nervosa é porque está a sentir a responsabilidade. E eu acredito que sentes a responsabilidade porque sem mais de uma dança... Não é qualquer um que faz. Portanto, olha, os meus parabéns. Muito obrigado. Tens um good time, enjoy it. E que a dança faça um bom trabalho, mas que se divida, o que é o mais importante. Okay? É verdade. Muito obrigado. Muito obrigado. Ora, desta vez é o fundador deste grupo. O nome, por favor? João Valadão. Sou João Valadão. É natural de onde? Sou natural da Freguesia de São Brás. Da Freguesia de São Brás. É um homem do carnaval. Toda a minha vida. Toda a sua vida. Toda a minha vida. Gostei do carnaval. Sempre adorei isto. Sempre andou envolvido com danças de carnaval? Sempre. Lá em jovem, saí de lá com 10 anos. Andava com as outras crianças a correr em cima de palco para trás, à espera de uma dança, mas nunca participei no carnaval na Terceira. Nunca? Desde estou aqui de 76, parece-me que a primeira dança, se não estou enganado, que puxei foi em 85. E daí por diante fui sempre... Andou sempre a puxar danças? Não, tive não sei quantos anos a puxar danças e depois chega uma altura que... Não pode, A cabeça quer, mas... O corpo não quer. E estamos a falar em puxar, que é de pandeiro? Pandeiro. E puxei uma dança de espada da Frade Marca de Loar e puxei um bailinho de varinha. Pronto, é aí que eu queria chegar. São três. Varinha, pandeiro... E espada. E espada. Dos três, qual é que dá mais prazer? Ou que lhe deu mais prazer? Eu gosto muito de uma dança de pandeiro, para rir, mas a dança de espada tem aquela mais, como é que eu vou dizer, aquela presença, aquela... Uma coisa mais a sério, não é? Sim. Mais a sério. Sim. Cada qual no seu lugar, mas a dança de espada... Eu também gosto muito de uma dança de espada. Sempre gostei, sou amante de uma dança de espada. Gosto muito de uma dança de espada. Também eu. Marcha, primeira moda, começa o assunto. Ah, pois. Às vezes o assunto não diz nada... Os assuntos, para mim, e então quando toca... Toca no coração ou chora, não, para mim não. Não quer? Não. Não quer coisas para se emocionar? Não. Antes que era tão. Antes que saltar e rir, não quer. Uns palhaços em cima de palco. Esta dança é a primeira vez que vai à Ilha Terceira. Por exemplo, o senhor, um deles, nunca foi lá com uma dança de. Não, nunca foi. É uma das pessoas que vai. São muitos que vão lá que nunca dançaram, nem tão pouco virem o carnaval na Terceira. Oh, nunca virem o carnaval na Terceira, 90% desses rapazes nunca virem o carnaval na Terceira. O senhor como é que os vê? Lida com eles aqui praticamente todos, todos os ensaios? Todos os ensaios, ou quase todos os dias eu vejo estes rapazes. E eles como é, vê neles aquela ansiedade, aquela. Oh, e até os mais novos. Como o meu filho, o mestre de dança, aqui, esse pequeno de 9 está tudo com uma. Está tudo com capuga na orelha, está tudo com formigas no estômago. É aqui, esses rapazes novos, hoje não dormem. Os que querem é. Eu acredito que eles não dormem. Ora, o senhor disse que era de São Brás, não é? Quem é a sua família em São Brás? Sou o filho de João Cardoso. Bem, para dizer o apelido, o Lé Fuzilho, meu pai é Fuzilho, o apelido lá. Fuzilho? E minha mãe é das Lares, Joaquim Cornis das Lares. Ah, pronto, olha, é bom sempre saber, porque as pessoas aquecem-nos as orelhas. Opa, falaste com o fulano, não perguntaste quem é a família, a gente já não sabe quem é. Pronto, já disse quem é que era o Fuzilho e pronto, já se sabe. Ora, resta-me desejar-me uma boa viagem. Muito obrigado. Um bom carnaval. Principalmente, é como disse o Carlos Costa, que é Carlos, não é Carlos? Que se divirtam. Vocês vão para se divertir, que se divirtam, porque não é muito barato para eles, os outros. Ou não, e se a gente for para lá para estar todos dimensionados com alguma coisa, a gente tem que ser de não, carnaval é para se divertir. É para se divertir, exatamente. Se correr bem, correr bem, se correr mal, para correr melhor outra vez. Há correr melhor outra vez. Pronto. Mas a gente vai experimentar o nosso melhor para quando chegar lá. Divirtam-se, boa estadia na nossa terra e um bom regresso. Obrigado. Obrigado. Okay. Thank you.
Nós apresentamos um cheirinho só do grupo de carnaval açoriano de Tolar e queremos, claro, agradecer a todos vós, desejar-lhes uma boa viagem, muito sucesso na nossa terra e bom regresso. Obrigado e viva o carnaval! Viva o carnaval! Alma de toda a gente, danças, bailinhos, comédias e mascarados, cantando pelos caminhos, lembrando os tempos passados, velhos e novos, tudo canta de contente. O carnaval ficou gravado na alma de toda a gente. Danças, bailinhos, comédias e mascarados, cantando pelos caminhos, lembrando os tempos passados.